se essa vaca dá leite ou não dá. Quero saber se essa vaca dá leite ou não dá. Eu tenho um boi mais dinheiro que está todo inteiro querendo cruzar. Eu quero uma vaca leiteira que seja solteira e que possa casar. Pra criar um bezerro, ela tem que dar leite de hora em hora. Chega o vaca um pouco brejo, olha que o Renato chora. E eu quero comprar, quero comprar. Alô, DJ Araia. E tenho quanto pagar? Eu quero comprar sua vaca. E tem maravilha, pode ser. Quero saber se é da leite ou não dá. Quero saber se é da vaca da leite ou não dá. Os habitantes, os habitantes da terra estão aqui. Sabe o que é do rei do samba? Tá cheio da Rocinha. Homenagem à Rocinha, o samba de homenagem à Rocinha, exaltação à Rocinha, composto por Simar Santos e Renatinho da Rocinha, em homenagem à nossa velha guarda que está presente, a todos os sambistas que estão presentes. Eu queria que vocês escutassem esse hino aqui, em homenagem ao Telmo, ao Feijão e também ao Léo que está presente, a todo mundo que é líder comunitário de uma favela chamada Rocinha, que lindamente está incrustada na Zona Sul, um dos mais caros metros quadrados, incomodando a tudo e a todos, mas sendo a resistência chamada Rocinha. Contigo, Renatinho. Pode crer. Essa música veio no meu segundo disco, é uma canção que a gente fez, inclusive o Fernandes estava lá presente no dia que a gente graças a Deus, terminou essa canção. E fizemos uma homenagem singela para a Rocinha, porque a Rocinha merece muito mais que isso, mas foi uma homenagem de coração, lembrando dos tempos da nossa infância, essas coisas todas que a gente sempre tem saudade, né? A gente não tirou ainda nem o tom nem nada, nunca tocamos essa música juntos, mas eu vou convidar vocês para ouvirem somente uma espécie de uma capela aqui para vocês se ligarem mais ou menos na música, que é fácil de cantar, e eu vou convidar vocês. É mais ou menos assim, ó. É fácil, olha o carro ali. Cresci vendo o pau tocar cantando, tá? Tranquilo, hein? Assim, ó. Existe um lugar tão bom de morar, no alto do morro, com vista pro mar. É bom te exaltar, sou tua raiz. Seu nome é favela, cresci dentro dela e sou muito feliz. Existe um lugar tão bom de morar, no alto do morro, com vista pro mar. É bom te exaltar, sou tua raiz. Seu nome é favela, cresci dentro dela e sou muito feliz. Deu pra pegar essa partezinha aí? Olha então si bemol, vê se si bemol vai. Ô meu pai, faz aí. Existe um lugar tão bom de morar, no alto do morro, com vista pro mar. É bom te exaltar, é bom te exaltar. Sou tua raiz, sou uma favela, cresci dentro dela, eu sou muito feliz. Mas existe, existe um lugar. Alô, Martinho, tão bom de morar. É uma homenagem singela. Peço desculpas, nós não ensaiamos. Os meninos sabem tocar música ainda. Tem mais música na comunidade também. Pois então, o que vai acontecer isso? Tem três crianças na roda de samba. Tem muita gente aqui
que passou por aqui, que vai passar, tá tocando aqui, fazia isso. Você tava no colo dos mais velhos, entendeu? A galera tinha uma carinha da galera, pelos pequenininhos, e hoje tá acontecendo com a gente. Todo mundo, graças a Deus, né, criado, com a cabeça no lugar, e tem três crianças na roda de samba. Tá, façam isso, tô feliz, façam isso, tragam seus filhos, seus netos, para participar da roda de samba, para o nosso samba não morrer. E para isso aqui, essa roda de samba, tanto no dia 2 quanto todo ano, eu amo isso aqui, eu faço para vocês. Valeu, obrigado, professor. Professor, agradece, muito obrigado. Obrigado mesmo. Eu amo o que eu faço, obrigado. Eu quero agradecer ao senhor a cada dia que ele me dá vida e saúde para eu poder exercitar o dom que ele me deu. Ele nunca me cobrou nada, e quem quiser aprender percussão e quiser aprender comigo, aprender junto comigo, eu tô aí, é só me procurar e nós vamos aprender junto. Eu não vou cobrar nada, porque Deus me deu o dom e não me cobrou nada. Tamo junto, obrigado. Tá, segue, segue. Já que assim, eu queria chamar o Felipe aqui. Felipe, chega aqui. Já que eu tô emocionado nesse dia maravilhoso. Faz o que eu te pedi aí, pode ser? Bom, senhor. Fala aí. É muito prazeroso te ver chorar, velho. Porque eu sei o que tu galgou pra chegar até aqui, esse moleque, então. Eu sei. Então, em homenagem aos sambistas aqui. A homenagem aos sambistas, essa música aqui, para a gente ouvir, entender que dia 2 não é só um momento de festa, é um momento de reflexão. A gente não deixar só o sertanejo tomar conta, só a MPB tomar conta, só as coisas tomarem conta, o samba também tem que tomar conta. Ô Júnior, eu amo isso aqui que eu faço, e faço para vocês. Valeu, obrigado por tudo. Prestação agradece, muito obrigado. Obrigado mesmo. Eu amo o que eu faço, obrigado. Eu quero agradecer ao senhor a cada dia que ele me dá vida e saúde para eu poder exercitar o dom que ele me deu. Ele nunca me cobrou nada, e quem quiser aprender percussão e quiser aprender comigo, aprender junto comigo, eu tô aí, é só me procurar e nós vamos aprender junto. Eu não vou cobrar nada, porque Deus me deu o dom e não me cobrou nada. Tamo junto, obrigado. Tá, segue, segue. Já que assim, eu queria chamar o Felipe aqui. Felipe, chega aqui. Já que eu não tô emocionado nesse dia maravilhoso. Faz o que eu te pedi aí, pode ser? Bom, senhor. Fala aí. É muito prazeroso te ver chorar, velho. Porque eu sei o que tu galgou pra chegar até aqui, esse moleque, então. Vai, eu vou gritar, eu vou viver.